jogando nada, ganso. Não vou atirar pra não me entregar. Tá, eles estão atrás do escola lá, dos dois. Tirou? Não tem granada, mano. Matei um, é ganso, matou outro. Eita, ganso, monte mais de vez, tu matou, viado. Aí, Gans? Oi. Esse monte vai descer que matou, pô. Bota pro cara aqui. Ele tá na merda, tá do coisa. Ele tá salvando o amigo dele, hein, Gans? Tá, tô indo. Ele tá lá. Eu tô indo pro meu boneco não cansar, tá ligado? Tá. Восток слева дыл. Поднимает, походу, где выстрел. Да и меня ушатали. Ропин, стрелять, типа. Пела direita aqui. Ропин. Точно там, где-то. Matei um, matei o dois, Egan. Boa. Puxei esquerda aqui, ó. Peguei o dois. Tá limpo, tá? Peraí, assim que se joga, tem cara aqui, ó. Contigo? Aonde? No mercantilzinho ali? É, tem mais. Tô vendo. Tá me dando tu. Matei? Boa. Ou foi tu? Foi tu ou foi outro cara, não sei. Ai, papai. Mano, bato, clipou essa bazucada? Não sei. Eu matei um, né, e tu... Bum. Só vi todo mundo subindo. Matei a galera. Os dois, eu matei um, né, aí o cara correu pro lado, correu pro outro e escondeu, salvou ele. Quando ele deixou ele salvar. Aí eu fui puxando esquerda pra pegar a cor, pra pegar a pix, né? Quando eu peguei, pegar. Já era, irmão. Pegando aqui. Pegando. Bom, aqui no cara. Eu peguei aqui. Já abre esse aqui, tem um cara. Ah, não. Atrás da casa? É, atrás da casa. Na esquerda não tô vendo. Matei. Boa, né, arma? Nossa, ridículo, velho. E ela puxa, e ela puxa muito rápido. Helicóptero, pô. Vai soltar a gente, vai soltar o pessoal. Contou um. Bom piloto, viu? É o piloto, sim. Você vai em pé. Caralho, Gans. Boa, eu vi. Matou muito fácil, hein?